atendeu. Finalmente você atendeu. Com quem que você tava na linha? Na linha? Tava tomando banho, amor. Tenha calma, vai. Ô. Você tá com o cabelo molhado? Você tá sem roupa? Claro, né? Eu tava tomando banho. Cabelo molhado. Tô aqui de toalha. O que é que você acha que tava fazendo o quê? Filme ao seu redor. Bora? Quero ver. Ai, amor, para com isso, vai. Vamos deixar dessa coisa. Não precisa disso. Ó, se você não tem nada a dever, vai mostrar. Amor, amor, a bateria caiu aqui, ó. Ih, não tô te vendo, não. Alô? Ih, caiu tudo aqui, tá? Droga! É sempre a mesma coisa. Mas ele vai me pagar. Aí ele vai. Amor, vai embora logo, que da outra vez não demorou nem 5 minutos para chegar, tá? Ah, não esquece de levar as minhas roupas, que eu tive que dizer que era cheiro do novo amaciante, deu um trabalho danado, né? Vai embora.